so good. Engraçado que não era pra eu ter ido e nem pra você estar lá, mas na quinta-feira, quando a gente menos espera, as melhores coisas aparecem. Você é muito querido. Queria poder passar mais um pouco de tempo aqui, mas eu ainda vou voltar e aí a gente vai poder ficar mais um tempo juntos e se ver. Você é muito especial pra mim. E não voltar pra casa não sei mais o que falar. Eu não sei mais o que falar. Mas eu tô muito feliz de estar aqui com você e poder te conhecer. Quer mais? Não, I don't know. What you expect? About? Express yourself. Querido.
gente vai poder ficar mais um tempo juntos e se ver. Não sei mais o que.